Seu nome e o mundo da onde está falando. Ondas magnéticas existem. Ondas magnéticas me levem. Ondas magnéticas não pare. Ondas magnéticas. Existem ondas magnéticas soltas por aí. Existem sombras milimétricas caminhando atrás de mim. Eu atraio o que eu procuro, o que eu procuro para mim. Eu atraio o que eu procuro e o que eu quero para mim. Ondas magnéticas. Ondas magnéticas. Magnética solta por aí, um montuado de fluido captado através de mim. E pego o espanto quando eu vejo nos meus erros a solução dos meus desejos. Ondas magnéticas, ondas magnéticas. Fico recebendo os pensamentos frutificados do gesto dos irmãos em mim. Amém, amém. Que assim seja. Cada pensamento é uma sentença, uma sentença. Sentida como reflexo. Como reflexo de espelho. Espelho, espelho meu. Quem é mais louco do que eu, semelhante meu? Espelho, espelho meu. Quem é mais louco do que eu, semelhante meu? Espelho, espelho meu. Quem é mais louco do que eu? Ondas magnéticas existem. Ondas magnéticas, prepare-se. Ondas magnéticas, ondas magnéticas. Ondas magnéticas existem. Ondas magnéticas. Ondas magnéticas, ondas magnéticas, ondas magnéticas elevem, ondas magnéticas, ondas magnéticas, ondas magnéticas, ondas magnéticas. Ondas magnéticas não parem. Ondas magnéticas. Atenção, o aparelho móvel está desligado por fora da área benéfica do universo. No caso, o aparelho móvel é o ser humano. Elevem!